Bitch, I'm on a rampage, mask on my damn face. Revisão aí no Passatão aí, na elétrica aí do Xandão. Tá o contato ali pra vocês verem. Olha aí, ó. Tá aí o bichão aí. Aí uma relíquia aí que ele vai restaurar aí, é dele. Isso é do nosso conhecido aí, né? Do Xandão aí. Vai mandar restaurar todo o Fucão. Olha aí. Pra fazer ele todinho. Projeto que ele quer fazer. O meu projeto tá aqui. Tem umas coisinhas pra fazer também, né? A princípio, vou mandar pintar ele todinho, né? Fazer toda a pintura dele. Aí. Poderia só pintar algumas peças, mas eu quero fazer todo ele. Vou fazer a mesma cor, né? Que é esse verde musgo. Aí, pessoal, ó. Lama aqui eu já comprei ele novo já. Vamos trocar esse paralama aí. A roda tá lá no porta-mala, né? Na verdade aqui o que aconteceu, o cara me falou que saiu da borracharia e os caras não apertaram a roda direito ali, acabou caindo a roda 18 e estragou aqui. Mas eu não vou mandar fazer isso aqui até mesmo, que tava com massa. Eu vou botar novo. Esse aqui eu já comprei novo. É o cara que vai fazer pra mim o carro, né? Ele vai pintar e ajeitar todo ele. Dá uma ligada aí pra vocês verem aí. Eu vou dar uma ligadinha aqui. E aí, tá ligado? Vou mandar trocar a surdina ali também. Tá furado embaixo. Essa tampa aqui tava quebrada, né? Troquei a tampa, por isso tava vazando essa água aí. Tem que fazer umas coisinhas aí. Aqui tava bem acelerado agora, eu acabei soltando aqui. Dei uma regulada. Olhar pra minha ventoinha, né? Que ela não tava ligando. Tá aí, deixando aí no eletricista aí pra dar uma verificada pra nós. Aí o Passatão, ó, fazendo a revisão de toda a elétrica do carro, os vidros, né? O motorista aí do carona, dando uma olhada aí no ar-condicionado, uma revisão na ventoinha lá estacionando, né? O radiador. Isso aí. Os primeiros passos aí, né? É elétrica, depois vamos ver a parte mecânica, né?
E aí, por terceiro, aí a gente vai meter uma pintura nesse carro aí. Passo a passo.